mais uma vez aqui, agora retornamos a mais uma viagem que fizemos, agora no Pantanal brasileiro, uma experiência incrível do Complexo do Pantanal, uma região localizada no centro-oeste do Brasil, nos estados entre o Mato Grosso e Mato Grosso Sul, famoso no mundo inteiro pela sua bela fauna, flora e pescaria. É chamado também de Complexo do Pantanal, pois é uma junção dos vários ecossistemas como a selva, o cerrado e o chaco. O Pantanal mato-grossense está localizado no sudoeste do Mato Grosso e oeste de Mato Grosso do Sul. Encontramos também no Paraguai e na Bolívia. É uma das maiores planícies inundáveis do planeta, correspondendo a 2% do território brasileiro. Em 2001, foi reconhecido pela Organização das Nações Unidas para a Educação e a Ciência e a Cultura, Unesco, como Patrimônio Natural da Humanidade. O Pantanal é considerado uma área de transição entre a Amazônia, o Cerrado e o Chaco. Esse mosaico de ecossistemas intercala as regiões do Cerrado e florestas úmidas, além de áreas aquáticas e semiaquáticas. Durante os períodos chuvosos, que é abril, outubro até abril, o nível dos rios na bacia do Paraguai aumenta e inunda a planície, cobrindo até 2/3 da área pantaneira. Este fato ocorre em virtude da baixa declividade do terreno, que em média apresenta 100 metros de altitude. Ao final do período das chuvas, entre junho e setembro, as águas baixam lentamente e voltam ao seu curso normal. O bioma possui uma rica hidrografia. É aproximadamente 180 rios em toda a sua extensão territorial. A vegetação é bem complexa, diversificando conforme três tipos de áreas. As alagadas, com predominâncias nas gramíneas, as predominantemente alagadas, vegetação rasteira, arbustos e palmeiras como buriti e o carandu, as que não sofrem inundações, áreas do cerrado. Existem mais de 3 mil espécies de plantas no Pantanal, podendo ser encontradas espécies higrófilas nas áreas alagadas do rio e xerófilas nas áreas altas e secas. A origem do Pantanal não é, como se pensava, resultado da separação do oceano há milhares de anos. Todos os geólogos concordam que não há ali indícios da presença do mar. E um dos que melhor conhece a região, o Fernando Flávio Marques de Almeida, diz que ele representa uma área que abateu por falhamentos de blocos durante o período do terciário. Animais que estão presentes no mar também existem no Pantanal, formando o que se pode chamar de mar interior. A área alagada do Pantanal se deve à lentidão da drenagem das águas que fluem lentamente pela região do Médio Paraguai, num local chamado de Fecho do Morro do Sul. Atraídos pela existência de pedras e metais preciosos que eram usados pelos indígenas que já povoavam a região como os adornos, entre eles o ouro, o português Aleixo Garcia, em 1524, acabou sendo o primeiro a visitar o território e alcançou o Rio Paraguai através do Rio Miranda, atingindo a região onde está a cidade de Corumbá. Nos anos de 1537 e 1538, o espanhol Juan Ayolas e seu companheiro Domingos Martínez de Irala seguiram pelo Rio Paraguai e denominaram Porto de los Reis e Lagoas Gaiva. Por volta de 1542 a 1543, Álvaro Nunes Cabeça de Vaca, espanhol e aventureiro, também passou pelo local para seguir para o Peru, vivendo na imensa região pantaneira, com todas as suas diversidades. Estando o homem nativo na região, o pantaneiro, ele também pode ser chamado de peão. Conectado a tudo à sua volta, ele sabe que todas as ações da natureza, como as estações e secas e chuvosas, são responsáveis pela riqueza e vida do Pantanal. A área tem sido utilizada para a criação de gado ao longo de décadas. Os chamados cowboys pantaneiros e seus rebanhos de gado são famosos por viverem em harmonia com a vida selvagem do Pantanal. Há longas distâncias e dificuldades de acesso a outras regiões fazem com que o homem pantaneiro tenha se acostumado ao isolamento e à solidão. De vez em quando, a solidão no pantaneiro é interrompida quando um grupo de pantaneiros se reúne para agrupar o gado ou quando participam das festas tradicionais em fazendas vizinhas. Pastorear pode fazer dias se transformar em semanas, conforme os homens viajam a cavalo, levando milhares de bovinos para pastagens secas para que eles possam se alimentar.
O povo do Pantanal preserva sua cultura e tradições, não só por meio do seu trabalho com a terra, mas também em seus festivais e festas tradicionais, onde as pessoas dançam ao som da viola, guitarra brasileira, que é, ao final da festa, usada para reproduzir músicas folclóricas de tom muito triste. Há uma lenda folclórica comum que se diz que, devido à sua habilidade como um músico, o diabo não pode tocar a viola. A riqueza da cultura brasileira pode ser apreciada em sua culinária tradicional. A paixão pelo sabor e os ingredientes trazidos de imigrantes resultam em receitas que mostram quão apaixonante e intenso é o povo brasileiro. Na remota região do Mato Grosso, a cozinha tradicional tem a combinação das cores e sabores do cerrado. O Pantanal mato-grossense desempenha um papel importante, já que os peixes encontrados nas áreas são usados na maioria dos pratos. Os pratos mais comuns incluem arroz, feijão e a farofa de banana, feita com banana da terra e farinha de mandioca. O caldo de piranha também é um prato obrigatório, acompanhado de mojica, filé de pintado, moqueca de pintado e vetrecha de pacu. Morei no Pantanal em uma fazenda na empresa do Jacadico. Foram experiências marcantes em todos os sentidos. Além do acidente que quebrou o pulso direito e tendo a marca até o dia de hoje, conhecer e presenciar a fauna brasileira foi muito marcante. Uma experiência inesquecível. Fui para o Pantanal não por desejo meu, por razão de trabalho. Fui ser gerente de uma mineradora dentro do Pantanal e a condição, sem escolha, era morar na fazenda vizinha da empresa. Algumas das condições para aceitar foi ter TV satélite, internet e também ar-condicionado. Na região, não é uma vaidade, mas necessidade. Conheci animais e insetos como nunca vi. Uma barata do tamanho do besouro gigante de casco duro. Cobras das mais variadas. Jacarés, entre tantos outros. Foi nessa época que eu conheci mais de perto a Bolívia. A próxima etapa dessa caminhada. A região é extremamente quente. Existe um ditado na região que diz que quando o colombaense vai para o inferno, pensa em estar de férias. Ai! De dia, o calor intenso e à noite, as muitas pedras e minério de ferro que contém a região produz o calor inverso, de baixo para cima. A cidade é muito dedicada ao turismo. Os diversos pratos que experimentei, saborosíssimos, inclusive alguns exóticos na Bolívia, como a sopa de piranha e o picado de jacaré. A reação no corpo foi uma outra marca. O suor ficou extremamente fétido e machucados abriram em minutos depois de ingerir. Sorte minha que não tinha muitos. Dedicaria muito tempo para contar dezenas de experiências que tive com o povo, com a igreja, como também na Bolívia. Mas isso mostro nas fotos que estão nos vídeos. O turismo no Pantanal atrai muitos turistas estrangeiros que vão ao nosso país em busca de conhecer a famosa fauna e flora e explorar nossas belezas naturais. Mas o Pantanal também está caindo nas graças dos brasileiros que querem conhecer melhor o Brasil. O que fazer no Pantanal? Antes de programar qualquer viagem, é preciso se informar sobre o clima local, sobre a melhor época para visitar e qual a melhor maneira de chegar ao local. Quando viajar? A melhor época para fazer turismo no Pantanal é entre os meses de julho a outubro, temporada de seca e clima mais ameno, e também as altas temporadas. Nessa época, bem mais fácil se locomover de um ponto para outro na região. Além disso, o período ideal para quem quer aproveitar a viagem para observar animais é essa a melhor época para fazer safári fotográfico, observação noturna de animais, trekking e passeios para experimentar a vida no campo. Uma das atividades turísticas mais comuns no Pantanal é a pesca esportiva. Isso porque na bacia do Rio Paraguai existe uma diversidade enorme de peixes. São cerca de 230 espécies. O lugar é considerado um paraíso para quem pratica pesca por esporte e também desperta bastante interesse dos biólogos. Boa parte das pessoas que fazem turismo no Pantanal são atraídas pelas curiosidades de conhecer as famosas piranhas pantaneiras. Como já citamos antes, o Pantanal é riquíssimo quando o assunto é fauna e flora. Lá é possível encontrar cerca de 250 espécies diferentes de peixes, incluindo as piranhas, que também ajuda a compor um dos pratos típicos da região, o caldo de piranha. Baixe o e-book grátis no site e comente a nossa experiência aí nas redes sociais. E essa foi uma viagem extremamente importante. Eu morei lá durante um ano e muita coisa eu vi. Seria muito longo escrever tudo, toda a experiência. Mas nós temos pela internet bastante material e eu coloquei alguma coisa para você ver durante esse vídeo, ok? Então, fica aí, dê seu like, se inscreva no nosso canal
E acompanhe na próxima, nossa próxima viagem, que será a Bolívia.